Tá bem perigoso porque a maré tá subindo, mas a gente vai ver se a gente consegue filmar para vocês verem a gruta. No vídeo de hoje, vamos conhecer um pouco mais das praias de Beberibe, no litoral cearense. Localizada a 85 km de Fortaleza, Beberibe é conhecida por suas praias de falésias de areias coloridas, por fontes de água doce que ficam espalhadas por suas praias. Beberibe também é conhecida por algumas gravações de programas e novelas, tais como No Limite 1 e 2 e a novela Tropicaliente, sucesso da Rede Globo. Beberibe também marcou história recebendo uma das 6 réplicas do trono do seriado Game of Thrones, na campanha de lançamento da sua última temporada. Infelizmente, por falha em um micro SD, perdemos as primeiras imagens, mas garanto que o vídeo ainda contempla imagens maravilhosas. Se você curte esse tipo de conteúdo, se inscreve no nosso canal. Deixem aí nos comentários quais as melhores praias vocês já visitaram. Quem sabe um dia a gente não consiga visitar também e trazer as imagens aqui para o canal. Bom pessoal, a gente subiu aqui. Tem um morrinho, você sobe aqui e começa a andar no meio das falésias. Então tem um caminhozinho aqui que dá pra gente ir fazendo a pé. Olha esse lugar. Olha isso aqui, pessoal. Maravilhoso. Muito, muito bonito. Olha só. Bom pessoal, agora a gente vai conhecer a gruta que tem aqui em Beberibe. A gruta bem bacana, tá? Gruta Mãe d'Água. A maré tá subindo, então a gente vai correr aqui com as bikes. Vai pedalar com as bikes, né? Correndo. Pra gente poder chegar lá e trazer umas imagens bem legais pra vocês, tá? Mas, puta merda. Muito, muito, muito top o lugar aqui, gente. Muito legal. Fechou? Acompanha então. Tamo indo rumo à Gruta Mãe d'Água. Bom pessoal, a gente demorou um pouco, né? Na verdade, a gente já tinha até filmado, mas a gente deu um erro no cartão e perdeu as imagens. Tá bem perigoso porque a maré tá subindo, mas a gente vai ver se a gente consegue filmar para vocês verem a gruta. A gente vai ver se a gente consegue chegar pelo menos aqui na entrada dela. Mas assim, sem condições, né amor? Acho que não vai dar. A maré tá bem alta e ela fica lá na frente, ó. É melhor não. Faio. Vamos voltar.
não vai dar pra gente filmar, pessoal, as grutas, a gruta, por conta da maré. Mas vai ter outra oportunidade pra gente mostrar a gruta aqui pra vocês. Quem sabe a gente não faça esse vídeo um pouco mais tarde. Ó, a gente deixou a bike aqui de qualquer jeito. Olha só, acabou caindo. Bom, pessoal, bacana aqui de Beberibe também é que você encontra diversas pontezinhas dessa aqui, essas bicazinhas d'água. Excelente! E o melhor, água doce. Chegamos aqui onde a gente vai almoçar, Mestre Pedro, pessoal, para quem quiser vir e quiser contratar um passeio de buggy, tá? Fala com aquele camarada ali, ó. Gente fina demais, você fala com ele, você pode deixar o carro aqui no estacionamento, ele consegue arrumar para você um passeio aí de buggy. E se você chegar para ele e falar que você viu esse vídeo aqui no canal Bagagem de Mão, ele vai dar aí um descontinho legal. É nóis. Beleza? Pode. Como que é seu nome, meu querido? Fábio. Depois trazer a sua galera aqui para trazer a tua família também. 4x4 também, que a gente sobe de guia no 4x4. Hilux, fechado ou aberto. Boa, eu Fábio. Eu não vou dentro não, vou de lado, pendurado. Aqui é um dos passeios aqui, pessoal. Os passeios que vai conhecer. Faz. Morro Branco, com a feirinha de artesanato, o coração do Morro Branco. Vai conhecer as falésias, vai conhecer o labirinto de áreas coloridas. Voltando, vem Peraolas, conhecendo a Praia do Diogo, conhecendo a gruta, onde foi gravada a novela Tropicalete. Conhecendo, seguindo, Fonte da Juventude, Fonte do Careca. Conhecendo Praia do Diogo, outras fontes, natural, Piscinão, Maceió. E onde foi gravado Primeiro no Limite da Globo. A Prova da Galinha, que está tá sendo gravado agora. De novo, né? Tá começando de novo, mas em outro canto, lá no Uruaú. E se a pessoa pedir pra tu levar ela lá, aonde foi gravado o Segundo No Limite, tu sabe chegar? Sei sim, aqui. Aí, pessoal, tá vendo? Vendo? Leva você lá, ainda para... Olha, nós vamos por cima, vamos passar bem pertinho onde é que eles gravaram. Legal. Então, pessoal, é sempre importante procurar um guia credenciado, tá? É sim. Tá aí sim, o telefone dele também. Procura o rapaz, é gente fina e com certeza vai fazer um preço aí, sabe, camarada. Meu nome é Fábio, aqui é do Moés, esse álbum. Show. O telefone dele é o mesmo que ele liga. Contata você aqui, né? Falou com ele, falou contigo. É lógico. Boa, pessoal. Então vamos entrar agora. Vamos partir pro almoço. Pronto. Valeu. Bom, pessoal, a vista aqui do mar, tá? Do restaurante O Barraca de Praia, né? Mestre Pedro. É bem bonito. Fica os barquinhos dos pescadores ali. Passa um riozinho aqui na frente, ó. Lá no fundo desse marzão. Pro almoço, pessoal, a gente pediu aqui dois baiões e uma linguiça cebolada. Muito, muito. Tá com uma cara muito boa, tá gostoso? Já provou a linguiçinha? Não, ainda não. Ainda não? A gente vai provar. E aí os valores e tudo mais a gente deixa aí na descrição, tá bom? Mas eu já vou dizendo que, cara, muito em conta. Um dos lugares mais em contas que a gente já foi até aqui, né, mano? No Ceará. E o lugar, pessoal, não tem nem o que dizer, né? Paradisíaco. Já deu, ele já falou que tá bem gostoso. A gente deixa as bikes aqui na sombra.
Bom, pessoal, após a gente ter feito aí aquele almoço top, tá? Na barraca Mestre Pedro, recomendo pra caramba. Pra vocês terem noção, o nosso almoço com dois refrigerantes e tudo mais, a gente compra colé também, ficou aí na faixa dos R$70, então achei com preço bem em conta, tá? A gente tá saindo agora aqui da barraca, a barraca tá ficando pra trás já, lá onde estavam os bugs, tá? Aqui. E agora a gente tá indo sentido a Morro Branco mesmo, tá? Aqui era o Parque das Fontes, onde a gente almoçou. E agora a gente tá subindo pra Morro Branco. Agora a gente tá subindo pra Morro Branco. Tá aí a Lala, diz que já tá cansada. Já tá colocando a língua pra fora. Aqui é areia bem fofa. Mas tem um negócio bacana que eu quero mostrar pra vocês. Olha só que legal. Deixa eu ver se eu consigo chegar lá. Olha isso. Água doce, tá, pessoal? Eles improvisam ali para que a aguinha que corre por lá de cima, da nascente, ela vem descendo por essas calhas aqui até encontrar com o mar. Então, tem muita fonte. Para quem gosta de tomar banho de mar, o lugar é perfeito, porque como tem muita fonte esparramada na praia, você consegue sair do mar e tira aquela água salgada do corpo, tá? Você tira o sal do corpo nessas águas, nessas fontes de águas naturais, tá? Vamos lá? Vamos encarar. Vamos aproveitar que o vento tá pouco e vamos seguir viagem. Pedalamos alguns quilômetros aí, e aí a gente chegou à famosa Fonte da Juventude. Então tá ali a Fonte da Juventude. Tá aqui, tem um balancinho, ó, pra poder tirar a foto. Então é isso, cara. Vou mostrar algumas imagens pra vocês aqui da famosa Fonte da Juventude, tá, pessoal? Pessoal, uma curiosidade aqui em Morro Branco, tem um monumento, que é o monumento, ó, do Game of Thrones. Então é bem bacana que tem a cadeira do Game of Thrones ali na frente, num lugar bem bacana onde dá pra você tirar a foto. Então vocês podem ver aqui, tá a 200 metros, ó. Então a gente vai até lá, vou gravar e a gente chegando até lá e tirando a foto na cadeira do Game of Thrones. Chegamos na cadeira do Game of Thrones. Mas tá aí, pessoal, olha que bacana. A cadeira do Game of Thrones. Ela não é de metal, tá? Ela é de bambu ou de madeira, não sei. Mas é bem bacana, cara. Pra quem quiser vir tirar as fotos, ó. Bem legal. Por causa da maresia, né? É verdade, por conta da maresia. Mas, ó, fica num lugar maravilhoso, hein? Muito bacana. A gente vai correr agora, voltar pedalando pra gente pegar, ver se a gente consegue fazer as filmagens lá da gruta que a gente filmou mais cedo, mas o abençoado do nosso cartão micro SD deu problema e a gente perdeu as imagens, então a gente vai voltar lá. Mas olha esse lugar, caraca, velho, Deus é muito maravilhoso, né? Olha isso, que top. Thank you.
cansado, hein? Depois de um dia inteiro pedalando, a gente já conheceu bastante lugares aqui, pessoal. A gente tá tentando voltar agora pra gruta, pra mostrar pra vocês, filmar pra vocês. Os paredões aqui, né, turma? Bem bonito, ó. Os urubuzinhos ali, os paredões. A gente pode ver que a maré ainda tá bem alta. A gente vai ver se a gente para ali um pouquinho, ver se espera um pouco mais a maré baixar, que eu acho que vai ser difícil a gente filmar a gruta, tá? A gente já tinha feito essas filmagens, mas a gente perdeu as imagens. A gente teve que formatar o SSD, o cartãozinho, né? Micro SD, perdão. Olha que legal a bica. E o melhor, pessoal, é água doce. Olha essa passarela, que bonita. Bem bacana, né? Bem legal mesmo, pessoal. Muito show. Pessoal, olha isso. A chinela dela arrebentou. Ela tá usando um dela e um meu. E eu tô usando o meu e o meu. Mas é isso, né? Não posso deixar minha gata machucar o pezinho, né? Pessoal, então, a gente vai ficando por aqui. Vamos ficar aqui com a imagem da bicazinha agora, tirar o sal do corpo. E pessoal, a gente conta muito com a ajuda de vocês, tá? Para poder crescer o nosso canal, a gente tem aí esse sonho de poder estar trazendo conteúdo para vocês. Então, cara, se você assistiu até aqui, se inscreve aí no nosso vídeo, tá? Deixa o like pra gente estar trazendo aí mais conteúdo para vocês. Fechou? Então, pessoal, até o próximo. Valeu!